pessoal, o Giro Liga está de volta e nessa semana mais uma vez o imprevisível aconteceu, porque na LPL não tem mais time invencível e na LCK a disputa pelo topo está melhor do que nunca. Então bora começar por essas ligas asiáticas para a gente ver o que está acontecendo por lá. Faltando pouco mais de 3 semanas para o fim da temporada regular da LPL e tem time se preparando para fazer história. Estou falando da Team WE, que está dando passos largos para desbloquear a conquista de terminar o split sem nenhuma vitória. A última derrota foi para a N1's Legend. There's no hope for WE. We set it up all day long and AL forced the hand. Se finalizar com o placar de 0-16, será o segundo time a conquistar este marco incrível na liga chinesa. A primeira equipe foi a V5 no verão de 2021. Mas isso são águas passadas, já que a Victory 5 vem atuando muito bem neste ano de 2022. Sua única derrota no segundo split aconteceu no dia 17 e foi para a Weibo Gaming de Deshai, que inclusive foi destaque da vitória jogando de Jax. Inar. E tivemos campeão do MSI fazendo o que faz de melhor. Não que a gente goste de relembrar. O atirador Gala da RNG deixou seu segundo pentakill da temporada em cima da LNG. Penta again, baby! É o terceiro penta do jogador neste ano. Na LCK, dois times estão disputando forte pelo topo da tabela. A GenG, que só perdeu para a T1, vem fazendo um campeonato memorável. O caçador Peanut parece ter finalmente voltado à boa forma e tem sido referência na equipe. Inclusive na hora de roubar kill. A segunda equipe é a famosa T1. O último confronto foi contra a DRX e Keria trouxe seu 15º pique em 24 jogos. O Blitão fez uma bela baguncinha pela bot lane da DRX, que vem tendo uma queda de desempenho considerável. Além da derrota para a T1, eles também perderam para a KT de Aiming, que inclusive fez esse belo pentakill na partida contra a Freaks. Pessoal, chegou a hora de falar dessa liga europeia que tá uma loucura e pra isso estou aqui com uma convidada mais que especial, que a gente também já trabalhou por lá, a gente tá cheio de convidado chique aqui, pessoal que fez LEC, né, Tabs? Bem-vindo ao nosso Giro Ligas. Obrigada. Pra uma LEC que, assim, tá mais próxima do CBLOL do que qualquer outra coisa, pelo menos na tabela, né? Completamente. A gente tá vendo que naquela meiuca ali tá aquela embolada, vários times em quarto e vários times em sétimo, uma bagunça danada. A gente sabe que essa proximidade, né, com o CBLOL até leva um momento ali pros playoffs mais tenso, um pouco mais de animação pra saber quem vai que passar, né? Cara, a gente tem alguns times que começaram muito bem, como a Excel, que agora não tá ganhando nada. Como a G2, que... O que aconteceu? Olha, eu acho que a G2 está tendo um problema de caps. O caps está dando uns moles, ele não está fazendo lane phase boa. E assim como a gente até fala alguns times aqui no CBLOL, quando o mid laner não está bem, o time não está indo bem, ele não está conseguindo performar, assim como a gente viu, por exemplo, no MSI, como a gente viu como aquele time estava jogando em grupo. Eu acho que a G2 está jogando até um pouco despreocupada, parece que eles não estão muito afim, muita vontade. Tô tirando férias. Estão tirando férias. Isso aí. Eles sabem que pro playoffs, pelo menos, eles vão. Aí eles começam a jogar. É o famoso, última semana aí a gente joga, pega playoff e no playoff joga, né? Aqui a gente não precisa nem se preocupar. E eles estão tendo muito problema de lane. Às vezes, a mudança de patch também não pegou. O win lane não é mais o win game, né? Então... Tá. E aí a gente tem alguma Excel que também começou muito bem, não tá tão, né, que já perdeu o ritmo. Enquanto no topo, a gente tava até comentando aqui um pouco antes, aqui temos aí Rogue e Mad mais uma vez no topo. Mais uma vez.
igual ano passado, a gente sabe que ano passado todo foi assim, não teve G2, não teve Fnatic, esse ano já mudou um pouco mais, mas a Rogue tá com 7 vitórias seguidas, só perderam as duas primeiras partidas na primeira super semana, que era de 3 jogos, então dá pra ver ali talvez uma Mad Lions se superando, que melhorou demais com o Nisk, agora é difícil, porque tem times bons também ali por trás. Cara, é engraçado da LEC que você olha pra tabela e eu fico com medo de acreditar na Rogue, acreditar na Mad. É sempre muito difícil. Porque o histórico do playoff não é favorável pra eles, pô. Ainda mais pra Rogue, né? Que a gente sabe que é leão de fase de pontos ali, sempre fica em primeiro, mas quando chega pros playoffs, algo acontece, o mental, não sei. E eu achei muito que esse time não ia vingar, eu achei muito que a nova entrada, o novo jungler, não ia conseguir performar bem ali com aquela equipe europeia vindo da Coreia, mas a bot lane também da Rogue tá muito interessante. Eu gostei muito de como eles estão fazendo e o meta, foram adaptados meio ao meta. O que você acha que vai ficar no top 4 ali? Qual que é o seu... Os dois últimos times, sem uma clubismo. Final, sem clubismo. Os times que vão chegar nesse top 4. Eu acho que Rogue, com certeza, ali, top 2 no máximo. É, considerando tá. Sim, tudo bem. Eu acho que a Rogue fica ali e depois a gente tem a Fnatic, não tem pra onde correr. Acho que vem ali numa Misfits crescente. Não, essa crescentezinha. É, a Misfits eu acho que talvez um sexto lugar, tá eu acho, pra ir pros playoffs, mas acho que top 4 não. E vem a G2 ali em quarta. A G2 vai se classificar em quarta, acho que quinto também já é demais. E talvez a Mad Lions que possa descer pro terceiro lugar. Mas acho que o momento da fase corrida de pontos é deles, acho que eles conseguem fazer isso muito bem. Vamos ver o que vai acontecer, pessoal. Tá chegando aí também na metade do torneio deles, daqui a pouco eles estão no playoff. E daí a gente chama a Tavi de novo pra ele poder comentar. É, a gente faz um programa aqui só de ex-LEC, traz o Cerejum, faz o bem bolado. Mas é isso aí, pessoal. Agora bora acompanhar um pouco da Liga Norte-Americana, que tem os times ali que a gente não via faz uns anos ganhando o jogo, que estão indo muito bem. A semana 4 da Liga Norte-Americana foi de despedida para um dos veteranos. O top laner Rune anunciou sua aposentadoria por motivo de lesão. Give us your loudest, warmest welcome for Rune! Join the casting desk! E foi substituído pelo jogador Sol, que veio do Academy da TSM. Quem também chegou no time com dois pés na porta foi o atirador Instinct, que entrou para substituir Tactical e deixou esse belo pentakill contra a FlyQuest. A equipe continua passando por complicações, mas com 8 vagas para o playoff, o sonho do mata-mata ainda está bem vivo. Não existe derrota na EG de Turtle. Os gênios malvados não querem saber de fazer mais uma Miracle Run e estão vencendo todas possíveis. A última vitória vem em cima da Team Liquid, e o garoto prodígio Danny colocou os companheiros na mochilinha e os carregou para a liderança isolada. As evil geniuses dominate another fight. Na LCO, a Chiefs já garantiu sua vaga nos playoffs da liga. A equipe já soma 15 vitórias a 0. There's the handshake onto Arthur, who's got those clones and he's got the kills. Pat Price with 10 HP to his name. Flash disengage away. He's not dead, but his entire team is dead around him, and that's all it takes. You can TP in, but you're not a late game kill yet. Já a segunda colocação é da Order, atual campeã do campeonato. Correndo por fora do meta, o topo Biopainter trouxe Zac para enfrentar Umnar no confronto contra Gravitas. E não é que deu certo. The Zac is huge. The Dragon has been stolen again. Two Ocean Drakes for Gravitas. They're going to try and do all they can down 10k gold, but they'll win the Drake and they'll lose their team fight. They've not removed anybody from order. Se chegou até aqui esperando por novidades na PCS, lamentamos informar que não temos nenhuma, pois a PSG Talon continua reinando pelo campeonato. Destaque para a bot lane que vem colocando o terror na rota inferior. E na TCL, a NSR chegou embalada para o segundo split. A equipe que conta com Bololo na mid lane está passando carreto pela liga turca. No último confronto, o jogador trouxe Vel'Koz mid contra Zir e foi destaque da partida. Bir Q'suyla birlikte fark yaratabilir. Sanguan rakibinin üzerine gidiyor. Sanguan düşürmeye çalışacaklar ama ulti bu sefer canını kurtardı Sanguan'ı. Diğer taraftan Bololo arada kalmış olabilir. Güzel bir sıçra pozisyonunu korumaya çalışıyor. Bağ üzerine sıçra attı ama Bololo ultisiyle birlikte
No jogo entre Supermassive e Besiktas, Xayz trouxe o Quark proibido em 247 países, que deu 43,5% do dano da sua equipe e ainda fez o pentakill. Xayz ganhou 5-5 için bırakın diyor 5-5'imi ve Xayz burada 5-5'te kapatıyor karşılaşmayı. Era melhor ter banido, hein? E é isso, pessoal. Finalmente umas caras novas na LCS, mas a gente sempre tem esses times que na fase de pontos fazem alguma coisa, mas nos playoffs acabam sumindo, então a gente vai ter que esperar pra ver. Se curtiram o programa dessa semana, deixa seu like, compartilha, ativa o sininho e comenta aí, será que a LCS tem um novo campeão finalmente? Bom, isso aí a gente vai descobrir nas próximas semanas. Por hoje é só. Até semana que vem. Tchau, tchau.